Olá amigos, como é que vocês estão? Tudo bem? O voo de hoje é na cidade de Presidente Epitácio. A história de Presidente Epitácio teve origem na necessidade, no início do século XX, da construção de uma estrada de rodagem que ligasse o trecho compreendido entre o sertão desconhecido e desabitado desta parte do estado de São Paulo com o sul de Mato Grosso, atual Mato Grosso do Sul. Francisco Tibiriçá sabia que a estrada de ferro vinha sendo construída lentamente. O próprio governo do estado de São Paulo também sabia que só poderia utilizá-la em um prazo longo. As bacias dos rios Feio, do Peixe, Santo Anastácio, Paraná e Paranapanema ainda figuravam nos mapas como zona desconhecida e desabitada. Porém, com o avanço das frentes pioneiras, as tribos daquela região haviam reduzido suas forças, exceção apenas quanto aos coroados, os caiuás haviam retrocedido, representando um risco menor. Francisco Tibiriçá, que também recebera a concessão definitiva para construir a estrada boiadeira, obteve, na mesma ocasião, autorização do governo do Mato Grosso para a abertura da estrada naquele território, em prosseguimento programado para o lado paulista, a seguir assumindo a direção da empreitada. O destino da estrada seria a região de Vacaria, no Mato Grosso. Como até 1880 a maioria das terras entre as barrancas dos rios do Peixe e Paranapanema continuava inexplorada, conforme se constata em trabalho de Valderi Santos, o governo de São Paulo contratou Teodoro Sampaio para recorrer e descrever essa região. Em 1886, este iniciou o levantamento de toda a bacia do Paranapanema até sua foz no rio Paraná. Mesmo assim, a maioria das terras entre as barrancas dos rios do Peixe, Paranapanema e Paraná permanecia inexplorada e o governo paulista se propôs a explorá-la. Em 1890, o engenheiro José Alves de Lima é incumbido de abrir uma estrada entre o Ribeirão São Mateus, região de Campos Novos, até o rio Paraná, para posteriormente chegar-se ao Mato Grosso. Entretanto, devido à estrada localizar-se próxima das cabeceiras do rio Feio, desistiu-se do projeto. Nova tentativa se dá em 1892, com a contratação pelo Serviço Geográfico e Geológico do engenheiro Olavo Hammel para concluir o itinerário. Em 1893, ele constrói um caminho entre o povoado de São Mateus, no município de Campos Novos do Paranapanema, pelo vale do rio Santo Anastácio, até as margens do rio Paraná. Esta estrada, feita apenas para fins estratégicos, em pouco tempo é reabsorvida pela mata. Nesse mesmo ano, a empreitada é abandonada por Hammel. Esta foi a história de hoje sobre a cidade Presidente Epitácio. Se você gostou desse vídeo, deixe o seu like aí, o seu comentário. Se você mora em Presidente Epitácio, comenta aí como é a cidade, o que tem de bonito, o que vocês gostam aí. Deixa aí o seu comentário e compartilhe esse vídeo aí nos grupos para que mais pessoas possam assistir esse belo voo. E se puder também, deixe aí o seu valeu demais. Contamos com a ajuda de todos vocês. Um beijo no coração, fiquem todos com Deus e até o próximo voo.
Yeah.